Temos que fazer, se quer ver pra crer, e nunca poderá desistir. Pede espinho, provações, não mudará nosso caminho dali. Absorvo o que há de bom, elimino o que não presta. Palavras são poder, sabedoria que nos resta. Guiados pelo céu, com o brilho da luz. Sacrifício na cruz, ouça você quando venderam Jesus. Tanta ambição por 30 moedas de prata. Você se lembra? Por reunir a casa de Davi e entrar na arca de Noé. Vou sobreviver na cova dos leões e enfrentar todos os dragões. Vou reunir a casa de Davi e entrar na arca de Noé. Vou sobreviver na cova dos leões e enfrentar todos os dragões. Aê! Uou, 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 uou. Hey.